senha do Wi-Fi. Oh, respeito defunto. É, né? Mas é tudo junto ou separado? Esse é... Peraí, cadê o roteiro, produção? Cadê o roteiro? Esse é... Tô masturbando pinto aqui no rego da Silva. Tá, mas por que chamam ele de Michael? Michael é minha idade. É, e Carlos é meu CPF. Michael morava em uma favela qualquer com nome genérico de santo. Ironia. Michael costumava frequentar os fluxos da baixada. Curtia muito empinar uns pipão, dar uns pião nervoso de bike. E soltar uns rojão sinistro. Interrompemos sua programação para um aviso super importante do especial do 100K. Se você quer participar, faça como o Michael. Mande um vídeo seu soltando um rojão, biribinha, dinamite, C4, morteiro, o que for. Comemorando a marca de 100 mil inscritos do canal. Mande para o e-mail que aparece na tela. E é isso aí. Voltamos à programação normal em 5, 4... O cameraman, ele passa bem, tá? É... Corta, corta, corta! Mas o que Michael mais curtia fazer eram suas peripécias fora da lei. Sim, Michael era um criminoso e estava prestes a assaltar a cantina da tia Maria. Chiflin! Tá tchau! Michael sacou uma Harman e apontou para a sua cabeça. Não, Michael, não a sua... A dela. Isso, garota, é assim que se assalta, moleque. Começou a ameaçá-la. Aí, passa tudo gengibre. Não, por favor, eu tenho um filho pra sustentar. Ninguém liga, sua piranha! É você, seu retardado. Michael ficou paralisado, pensando nos dizeres daquela moça que na verdade era sua mãe. Puta personagem débil mental que eu inventei. Na verdade, Michael não estava pensando em nada. Ele estava apenas hipnotizado com uma mosca voando na sua frente. Um freguês surge. E aí, seu tabaço? Eu quero troçan e totatola. Que a polícia surge. E Michael brisou tanto que já tinha sido preso, transferido para Pacata Townsville e solto no mesmo dia. Pois essa história se passa em um lugar fictício no Brasil.